O assunto agora é muito sério, eu peço a sua atenção para ver se você consegue nos ajudar, tá? Através do Pajuzap, uma mulher entrou em contato com a nossa produção. Ela tá, gente, desesperada, porque o marido dela tá desaparecido há 10 dias. O caso foi em Marechal Deodoro. Entenda o que aconteceu com esse senhor na reportagem de Maria Maciel. Tô chegando. Essa foi a última mensagem que Sávio enviou para a esposa. José Henrique Sávio de Costa Melo, de 35 anos, desapareceu no dia 29 de junho. A esposa dele, que não quer mostrar o rosto, disse que Sávio avisou que após o trabalho ele iria encontrar um amigo no conjunto Denison Amorim, em Marechal Deodoro, para cobrar um dinheiro que ele havia emprestado. O meu marido não tinha envolvimento com nada. Ele não tinha envolvimento com nada. Ele era trabalhador. Você puxar nas fichas, acha que meu marido, desde que se entende de gente que trabalha na vida. O que chama a atenção é que nesse mesmo dia do desaparecimento, horas depois de não conseguir mais falar com o Sávio, a esposa percebeu uma movimentação estranha na conta corrente. Haviam sido feitas duas transferências de dinheiro para contas estranhas. Dois PIX aqui na conta, saindo assim, em um valor alto de 1.300, os dois de 1.300 reais. Aí eu peguei no nome de uma mulher, peguei e disse, quando o Sávio chegar em casa, eu vou perguntar a ele o que foi, por quê, para onde foi esse dinheiro. Aí ele não chegou mais em casa. O casal tem três filhos pequenos, que também sentem a falta do pai. As crianças estão abaladas, não estão indo para a escola. Minha filha está arrasada, que é a caçula, a filha dele caçula. Eu nunca vi uma criança ficar num canto quieta, parar e ficar pensando. É o que ela está fazendo, ela não está brincando, ela não está interagindo com o seu ninguém. Tudo que a família quer é saber o que aconteceu com o Sávio. Eu quero encontrar o meu marido. Eu quero que alguém faça alguma coisa, me dê uma luz, me ajude. Quem viu alguma coisa ali no Denis Amorim, minha gente? Ali é muita movimentação. Como é que um homem desaparece e ninguém sabe de nada?